Fala, nação abençoada de todo o Brasil. Aqui quem tá falando é o Roger Silva. Mais uma vez vamos gravar um vídeo aqui para enviar para vocês. Vou cantar uma música do Wesley Safadão. O nome da música Ar-Condicionado. Se você gostar dessa música na minha voz, deixa o seu like, seus comentários. E se inscreve no canal, gente, para ajudar a gente na humildade. A gente precisa muito da ajuda de todos vocês, beleza? Vamos lá? Ar-Condicionado para vocês ao som de Roger Silva. Tamo junto e misturado. Cinco dias, 1 hora, 10 minutos que eu não te vejo. O relógio conta as horas enquanto eu conto os dedos. Eu disse todos os beijos que eu não te dei. A saudade acumulando, acumulando, eu já nem sei até que ponto eu vou aguentar. Eu tô ficando louco só de imaginar. E já pensou? O ar-condicionado no 15, a gente suando, a TV no volume mais alto e a gente se amando. O que é que cê tá esperando? E já pensou? O ar-condicionado no 15, a gente suando, a TV no volume mais alto e a gente se amando. O que é que cê tá esperando? Um dia sem você parece um ano. Simbora sim! Junto e misturado. Eu disse 5 dias, 1 hora, 10 minutos que eu não te vejo. O relógio conta as horas enquanto eu conto os dedos. Eu disse todos os beijos que eu não te dei. A saudade acumulando, acumulando, eu já nem sei até que ponto eu vou aguentar. Eu tô ficando louco só de imaginar. E já pensou? O ar-condicionado no 15, a gente suando, a TV no volume mais alto e a gente se amando. O que é que cê tá esperando? E já pensou? O ar-condicionado no 15, a gente suando, a TV no volume mais alto e a gente se amando. O que é que cê tá esperando? Um dia sem você parece um ano. Simbora! Roger Silva. Tá bom.